Esse tema deste fórum é inovação. Estamos num momento importantíssimo para a universidade, para a gente construir conjuntamente o conceito de inovação e também mapear as práticas inovadoras e exitosas que a gente sabe que já existe na universidade. A gente tem uma realidade, a gente trouxe a realidade, não é isso que vocês pediram para a gente trazer? Nós temos a oportunidade, não só do encontro, mas a oportunidade da reflexão, a oportunidade da discussão. Um laboratório real, onde eles realmente vivenciaram os desafios dessa cidade e conseguiram trazer propostas. Os professores, eles podem entrar em contato com o que há de mais novo em termos de educação, com as perspectivas tanto do Brasil quanto do mundo, com temas inovadores, palestras diferenciadas. It's the kind of a construct that projecting the future. I really appreciate the kind of innovation that this university is carrying out through the Maxtellar project and also through the Transformative Learning Forum, which tries to put together lots of professors and talk and offer moments of reflection upon active learning strategies and reflective strategies to incorporate in their teaching practices. Agora, em 2023, ela vai mostrar bem a sua face, a inteligência artificial na educação, e todos nós seremos impactados por isso. É bacana você fazer parte de uma instituição que está preocupada, né, em manter o seu corpo docente atualizado com o que vem pela frente, nos preparando para preparar cada vez melhor os nossos alunos. Além de ser um momento muito rico de troca, de aprendizado. Cada ano melhor ainda, para que a gente possa ficar cada vez mais atualizado com o que o mercado precisa, com o que os alunos precisam. O tema desse fórum atual, ele vem muito ao encontro do que a gente tem pensado em relação a uma universidade para o mercado, para a sociedade, extramuro, de inovação e de uma perspectiva engajada junto à sociedade. É bastante importante estar aqui, participar desse encontro no começo do semestre, porque é o momento que a gente consegue, como professor, dar uma pausa e pensar no pedagógico, pensar nas nossas estratégias pedagógicas, encontrar pessoas discutindo como dar aula, por que dar aula. E citar as reflexões de como esse conteúdo é aplicado. Consegue alinhar uma série de procedimentos e expectativas que não só a instituição tem de nós, professores, como os alunos também. Ajuda a gente a preparar melhor os conteúdos, preparar melhor a disciplina, entender também qual é a necessidade do aluno, principalmente o que ele espera do semestre. As reuniões proporcionadas como grupos de trabalho no sexto fórum são maravilhosas pausas na docência, pausas necessárias para que possamos refletir sobre inovação. Um retorno reflexivo, em que a questão que se propõe a pensar agora são as práticas inovadoras em que as unidades e a UPM, de uma forma geral, vem executando. A ideia desse fórum acaba que sendo um momento da gente pensar junto, os professores coesos nas suas unidades acadêmicas, trabalhando em conjunto. Esse evento, eventos dessa natureza são bem importantes porque são uma oportunidade que os professores têm de sentar e discutir as suas práticas. É muito importante que esses eventos aconteçam, são momentos em que a gente pode misturar e entender as ideias, as diferenças todas, a grande diversidade que existe. É sempre um momento da gente refletir, hoje já tive várias ideias, né? É importante a gente estar se reinventando, refletindo e conhecendo outras experiências. É um fórum extremamente bem cuidado, bem preparado. Ele tem o objetivo de ter um momento de formação dos professores aqui na universidade, é um momento de atualização docente. A educação superior, ela é uma instituição e uma organização que atravessa sociedades. E a gente tem que pensar junto como é que a gente vai fazer com que essa educação seja cada vez mais relevante. Quer
Quero agradecer a todos por participarem do fórum, daqueles que trabalharam no planejamento e na sua implementação, que não é coisa fácil de fazer, mas também a você que se prontificou, deu o melhor que você tem para dar, na colaboração com outros professores, para que o fórum de fato ganhasse esse significado. Não adianta planejar alguma coisa sem que haja participação. Então eu agradeço pela contribuição, pela sua participação dos diversos grupos, pelas ideias, pelas críticas, para que a gente possa aprimorando tudo que a gente faz. Então eu deixo uma palavra aqui de gratidão, de reconhecimento pelo esforço coletivo que a universidade tem feito.